Que foi, Pequeno? Que foi? Tá mais calmo? Hum? Quando a porcaria do ovo vai se abrir? Não posso fazer a natureza ir mais rápido do que ela quer. Vai por mim, eu já tentei. Olha só a página do meu perfil. Stacy Dober ainda tem 26 seguidores a mais do que eu. Por que o nosso vídeo do ovo é chato? Espera um pouco, Maria. Eu acho que está começando a se abrir. Está? Tá nascendo, ele veio passarinho. É o ciclo da vida. Quer morder, né? Quer morder a mamãe? Na câmera, isso é um sucesso garantido. Toma essa, Stacy Dober. Vai cair lá embaixo não, cuidado. Olha. Charlotte, tá tudo bem? Tô. Calma, vai cair. Calma, vamos devagar. Isso é a coisa do controle. Hum. Vamos no sofá. Agora, conta o que aconteceu. Bem, eu tava ali e vocês me ajudaram a andar até aqui. Vamos cortar essas unhas, vamos. Antes disso, o que aconteceu? Isso, mamãe, vai cair não, calma. Foi o Dr. Miniac. Ele distorceu. Sai daí, tu vai cair lá embaixo, sai da janela. Vem pra cá, vem. Bonitona dele. Vem pra cá. Eles estavam numa. Eu acho que era uma loja de motos pra crianças. Vem.